espera. Eu estou neste momento a tentar começar com a rotina que eu vou fazer quando voltar às aulas. Por isso, basicamente o meu horário vai ser só ter aulas de tarde outra vez, que é uma valente porcaria. Mas pronto, uma pessoa tem que aceitar e sujeitar-se. Por isso eu só vou ter aulas à tarde, quer dizer, praticamente todos os dias. Ou seja, consigo fazer uma rotina de manhã. Mas para o pequeno almoço, estou a comer cereais. Vou depois arrumar o quarto, fazer um bocado de digestão e treinar. Bem, malta, já treinei, entretanto vesti esta t-shirt, sabem? Vou ficar na mesma com os calções, mas vesti esta t-shirt para estar mais confortável. Entretanto, não estive a filmar, mas estive a fazer uma cena muito fixe. Basicamente, vocês estão a notar a diferença, não é? Ok? Houve aqui mudanças na secretária. Eu tinha aquele papel adesivo, mas agora troquei para este, sabem? Ficou assim, eu achei mesmo fofo o resultado. Bem, malta, já almocei. Entretanto, vou agora editar um vídeo que eu tenho para editar já há bastante tempo, que eu já gravei. E vou editá-lo para publicar depois deste especial Regresso às Aulas. E é isso. Bem, malta, entretanto, já acabei de editar o vídeo. E eu estive a editar outro vídeo já, portanto eu estive a editar um reel que eu queria fazer todas as fotos que eu tirei na Suíça, portanto estive já a fazê-lo há imenso tempo, imenso, desde quando eu vim de lá. Estive, vou fazer amanhã o Reels, olha, entretanto estamos em setembro e eu ainda não tinha feito Reels nenhum, portanto, o Reels ficou mesmo fofo, depois vocês vão ver no meu Instagram, ok? Eu vou publicá-lo amanhã, sexta-feira, quando sair o vídeo já estará o Reels no meu Insta, portanto vão lá ver, vou deixar aqui o meu Insta em baixo. É isso, hoje vem cá os colegas do nosso jantar, portanto vamos pedir telepizza e por isso não vou filmar nada hoje à noite, mas amanhã continuo com o vlog, Bom dia, malta! Bem, eu ontem não cheguei a dizer mais nada porque ontem, ao fim do jantar, eu senti-me um bocado mal, tipo, do jantar caiu-me um bocado mal, fiquei mesmo mal disposta. Hoje, entretanto, já acordei, já tomei um pequeno almoço, agora vou-me arranjar, vou-me maquilhar, etc. Porque quero gravar alguns vídeos, portanto vou-me arranjar. Bem, malta, vou agora gravar o vídeo do material escolar, portanto, falta-me só pôr o batom, estava só a ver aqui o cenário, é isso. Bem, malta, já acabei de gravar, só que agora está aqui esta confusão gigante no meu quarto, portanto, olhem, vou arrumar esta bagunça e já falo com vocês. Pronto, basicamente eu tinha andado a adiar a organização da secretária porque eu ainda não tinha conseguido pôr este papel adesivo. Entretanto, já consegui e agora, pronto, falta-me organizar bastantes coisas. Eu preciso de organizar este pote aqui, sabem? Ele tem imensas coisas e não é preciso ter tanta coisa aqui. Depois, eu já tinha organizado mais ou menos esta gaveta. Eu tenho aqui post-its, depois tenho aqui a minha calculadora e tenho ali marcadores, sabem? Está ali mesmo a dizer marcadores. E depois, tenho aqui um carregador de telemóvel para quando eu preciso meter aqui na secretária a carregar. E tem aqui uns lencinhos, portanto aqui a gaveta é isto e vamos então passar à limpeza destes post-its. Olha, tudo lixo.
Depois tenho estes aqui, mas estes estão soltos já. E, tchau. Depois também tenho aqui alguns soltos. Este aqui ainda está bom, sabem? Está limpo. É só um, mas não interessa. E aqui, este aqui estão as duas páginas preenchidas. Portanto, vai lixo. Aqui nesta porta, então, o que é que eu tenho? Eu tenho estas duas caixas. Uma delas tem equipamentos, outra delas tem coisas random. Tem a minha calculadora, sabem? Tem rolos de Instax. Tem outra calculadora, tem o meu disco externo, tem cartas, olha, tem, pronto. Depois também temos mais bolsticks, só que este aqui já está a acabar. Aqui esta caixa está assim. E não é difícil de acessar porque é só duas caixas. Mas pronto, aqui em baixo não vou mexer porque basicamente são os meus sublinhadores, duas caixas e estas duas micas. Uma delas tem documentos no hospital, esta aqui está vazia. Portanto, é caso eu precise levar para a universidade, assim, esta aqui está vazia. Ficou então assim, fita cola, agrafador, clip sets, o furador e mais agrafos. Portanto, e vou meter aqui um extra de fita cola, porque também não ocupa espaço. E pronto, basicamente, até vou meter isto assim, porque não dá mais jeito. E fica aqui. Isto aqui não ocupa espaço, ou seja, não estorva nada. Sempre que eu preciso de ir buscar alguma coisa, é só chegar aqui ou chegar ali, sabe? Pronto, aqui tenho folhas, isto aqui foi de um caderno que eu reaproveitei, sabem? E está aqui. E depois aqui tenho mesmo folhas, portanto... Bem, vamos passar à parte não engraçada, que é experimentar as canetas e perceber se estão a funcionar, se não estão, como é que é, por isso, Bem, malta, conclusão. Neste momento, aqui está o corretor, que eu tenho que tirar daqui. Portanto, está o corretor, isto aqui. O que é que eu vou meter mais? Vou meter então esta caneta preta. Estas todas de cor também vão ficar. Ok? A lapiseira também. E as minas também. Depois, estas são as minhas únicas duas canetas pretas que eu tenho aqui, portanto ficam. Portanto, vou arrumar aqui uma, duas, três, quatro, cinco. Bem, malta, são 10. Basicamente já jantei. Foi restos do almoço, portanto, nada de especial. E nós aqui trabalhamos com realidade e a verdade é que eu adormeci à tarde. Não me orgulho disso porque fiquei cheia de dor de cabeça depois de dormir. É que eu capotei, sabem? Tipo, deitei-me um bocado na cama, tipo, só para descansar. Acordei, eram 8, fui jantar e pronto, agora vim para o PC. Uma coisa que, pronto, eu não abri há bocado para vocês é esta gaveta aqui. Ela parece organizada, mas ela está bastante organizada. Portanto, aqui eu tenho batons. Tudo o que é batons está aqui. Isto aqui são as maquilhagens que eu mais uso. Portanto, eu tenho aqui uma palete de blushes, iluminadores, etc. Tenho aqui este pó mate. Tenho aqui dois rímeis, que são os que eu mais utilizo. Tenho aqui o meu iluminador, blush. Tenho aqui o meu corretor, a minha base. Um eyeliner, outro corretor, um bronzer e um eyeliner. Portanto, este aqui está até bastante organizado. Aqui a parte do meio é sempre a que fica mais organizada porque não tenho muito espaço. Mas tenho as minhas três paletes de sombras, duas da Naked e esta da Primark. E tenho aqui a minha palete de sobrancelhas. Pois aqui são só pincéis, sabem? E aqui é maquilhagem que eu não uso com tanta frequência. Tipo baby cream, este rímel que já está quase a acabar. Tenho também isto aqui, sabem? Vou fazer também uma limpeza aqui e é isso. Tenho muitos lápis e eu não tenho usado lápis. Eu já não uso lápis há imenso tempo, portanto eu vou-me desfazer dos meus lápis todos. Eu vou mesmo tirá-los, vou só deixar este vermelho, porque os vermelhos dão jeito às vezes quando quero mesmo definir o lábio. Vou passar à frente, olhem, estão a ver, este aqui está assim, todo comido. Não faz sentido nós guardarmos assim tanta coisa, porque realmente... Olhem, estão a ver, está partido este batom. Por que é que eu tenho aqui? Vai já com os cucos. Oi, quem disse confusão? Ninguém. Portanto, vou já... O que é lixo? Este é lixo, este é lixo, estes dois são lixo. Isto aqui, pois, não sei ainda, mas provavelmente também é lixo. Depois, daqui,
Estes aqui são batons que estão bons, acho eu. Pelo menos parecem estar bons. Basicamente, ali mantém-se os produtos que eu mais utilizo, portanto. Portanto, temos ali base, baby cream, iluminador, blush, corretor de olheiras, um hidratante, um bronzer, dois rímel, não, aliás, três rímeis e um eyeliner que está ali escondido. Aqui ficaram os batons, portanto, estão aqui todos os batons que eu fiquei com. Aqui troquei a ordem, portanto, aqui ficaram os pincéis. Aqui ficou uma maquilhagem que eu não uso tanto. Aqui tem alguns lápis de olhos, etc. Ali tenho a coisa das pestanas. Tem aqui um rímel que eu não uso tanto. Tem aqui algumas maquilhagens que a minha mãe me deu desta marca, mas ela não é muito boa porque as sombras partem-se todas, sabem? Olhem. Estão todas partidas, mas pronto. Estas aqui, como estão boas, mantenho. Tenho ali uma pó compacto e estes três batons da Labelle que são hidratantes. E fiquei então aqui com as minhas duas Nakeds. Fiquei aqui com aquela palete da Kiko que eu tenho, que é de sombras, que é de iluminadores, blush, etc. Fiquei aqui com esta palete da Primark. Meu Deus. Quem é que gosta da palete da Primark de sombras? Ela não cabe em lado nenhum, malta, é super irritante. Portanto, já, ficou aqui e aqui tenho então a palete das sobrancelhas que eu... Lá está, eu tenho esta coisa enorme e eu literalmente só uso estas coisitas aqui, estas duas. O resto não uso nada, portanto queria ver se comprava algo mais pequeno e me desfazia desta. Mas pronto, malta, ficou assim. Estou super orgulhosa. Já tenho finalmente a secretária organizada, agora é livrar-me dos produtos que estão aqui, acabar de arrumar o quarto. E basicamente aqui uma tour rápida. Aqui nós temos o meu computador, portanto eu tirei a lâmpada, como vocês sabem, e meti então esta aqui. Portanto eu consigo, ganhei imenso espaço de bancada. Depois eu tenho aqui então o meu potezinho com as minhas coisas que eu vos mostrei. Tenho deste lado aqui este suporte de notas que eu comprei no Lidl. Aqui no meio eu tenho normalmente coisas relacionadas com o YouTube, portanto tenho este adaptador para passar os vídeos das máquinas para o computador e tenho aqui alguns cartões de memória. Estas coisas não precisam de estar aqui, sabem? Até podem ir para a gaveta. Mas eu às vezes até tenho aqui por uma questão de praticidade, mas sim, realmente vou arrumá-las aqui que ficam mais escondidas. E aqui no meio do espaço do monitor tenho o controle da minha lâmpada, sabem? Portanto, eu posso desligar se eu quiser, ligar e pronto, fica assim. Depois tenho aqui o meu teclado, ele é da Ducky, ele é um teclado incrível. Adoro este teclado, porque eu queria um teclado branco que não tivesse um numpad. Foi exatamente este que eu arranjei, foi incrível, perfeito. Tenho aqui um problema, como vocês podem ver, durante as mudanças, enquanto estava a limpar o pó, eu devo ter posto um toalhete úmido aqui em cima e chegou com esta mancha e tipo, não sai. Eu eventualmente devo comprar um tapete de rato novo, porque este não foi muito caro, foi 10€. Mas pronto, malta, por enquanto, olhem, vai ter que ficar assim por um mês ou dois, até eu comprar outro. Ou seja, então, aqui na secretária assim, em cima só temos isso, depois temos uma telemóvel a carregar. Depois esta porta eu já vos mostrei, não é? Ficou assim. Aqui também ficou como eu vos mostrei. Bem, malta, eu vou finalizar o vlog por aqui. Já me desmaquilhei, já arrumei o quarto, arrumei a secretária, exatamente como eu queria. Ficou toda pronta, portanto já tenho aqui um tour completo da minha secretária. O meu quarto, já finalizei tudo o que tinha a nível de organização para o regresso às aulas. Eu espero que vocês tenham gostado, um beijo, vemos no próximo vídeo. Não se esqueçam de deixar um like, comentar o que acharam, subscreverem o canal, seguirem-me no Instagram e ativarem o sininho. Um beijo e no próximo vídeo. Tchau!